Olá, seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera, vamos continuar com a nossa campanha aqui. O negócio tá feio, tá? O negócio tá bem feio. Deixa eu ver uma coisa. 109 dias, falta 1, 2, 3, 4, 5. Ainda falta, ainda vale a pena pegar o teórico militar, tá? Vamos pegar o teórico militar aqui, galera, vale a pena. Ok, deixa eu ver se alguém evoluiu. Aparentemente ninguém evoluiu. Ok, ativar isso aqui. Tô tentando fazer esse avanço aqui, galera. Tá, vou mostrar pra vocês, rapidinho. Tá, esquece isso aqui, já vem pra cá, pelo amor de Deus. Já vem, corre gritando pra cá, mas gritando. Por quê, galera? Eu preciso muito invadir Berlim aqui, tá? Preciso muito, assim, insanamente. É um must, eu realmente preciso chegar em Berlim. Tipo, muito. Come on, guys, come on, come on, come on, come on, come on. Meu Deus, que exército lerdo. Ah! Inclusive eu perdi minha divisão de tanques, né? Agora essa aqui é só a divisão de elite, meu. Exército de elite, tá bom. Vocês vão vir pra cá. Vou tirar um desses caras. Você vai vir pra cá e pra cá. Vou tirar mais um. Pra cá, pra cá. Tô ensinando vocês como é que dá ordem manual, tá vendo, galera? Pra quem de alguma forma não saiba. Pronto. Então, esses caras aqui, eles têm alguns caminhos pra ir pra Berlim, né? Todos levam a Berlim. Tomara que eles cheguem em Berlim. Vamos ativar um ataque aqui e let's go. Só vamos. É. Ele vai ter que vir correndo e gritando pra tentar salvar isso aqui. Esse exército aqui é meu exército de elite, né? Meu exército pesado de elite. Então a gente tá tentando avançar ali antes que a União Soviética chegue. Porque se ela chegar, galera, meio que já era, tá? Tá, eu vou ter que tirar um desses caras. Um desses caras. Pode ser você. Você vai atacar nessa direção. Nessa, né? Você vai atacar nessa direção, obrigado. Pra bloquear esse cara, pronto. Porque nós estamos conseguindo pegar Berlim, galera. Let's go! Let's go! Let's go! Vai! Ah! Chegamos. Berlim é nosso! Berlim é nosso! Berlim é nosso! Vou até diminuir isso aqui. Protect Berlim! É isso. E daqui... de Berlim para o mundo. Galera, eu não vou atacar, tá? Eu só tô construindo ali. De Berlim para o mundo. Como é que tá o coisa de guerra? Como assim, 45, 54? Eu peguei Berlim, pô. Tá zoando? Companhia de manutenção nível 2, ok. O Hayek nem sabe que Berlim caiu ainda. Só pra deixar claro. Você dá uma segurada aqui. Pronto. A gente tá segurando Berlim. Por favor, você. É, tá ok. Cara, como assim? Como não apareceu um evento que Berlim caiu? E como me deu só 1%? What the fuck? Como assim Berlim só me deu 1%? Não faz nem sentido. A gente tá tentando tomar Frankfurt aqui, né? Toma Frankfurt aí, meu querido. Já ataca aqui nessa direção. Não pensa duas vezes, não. Só vem. Você também vem pra cá e pra cá. Todos vocês avancem aqui. Todos vocês avancem aqui, por favor. Você, então, faça... avance pra cá e daí faça isso. Ó, vamos pegar um. Poderoso 1. Você vai vir pra cá e pra cá. E o outro vai vir pra cá. Pronto. Vamos tentar lá pegar Stuttgart pra tentar ganhar alguns pontos aí, né, galera? Porque aparentemente só tomar Berlim não é o suficiente. Uau, a galera aqui tá sofrendo um pouquinho, né? Com o manpower. Opa! Tem uma fábrica sobrando. What? Isso nunca me aconteceu. Como assim? Eu não sei o que é fábrica sobrando. Deixa eu ver se eu preciso de mais antitanques. Na verdade, estamos bem de antitanques. Preciso de equipamento de suporte. Então vamos colocar aqui equipamento de suporte. Põe aí os equipamentos de suporte. É isso. Let's go. Ok. Bolsão aqui feito, né? Com sucesso. Galera. What? Pô, tá zoando. Deixa eu tirar essas linhas aqui.
Vocês, por favor, venham pra cá. Essa linha aqui eu posso esticar ela um pouquinho. Essa linha aqui eu posso diminuí-la um pouquinho. Pronto. Ok. Continuar avançando naquele ponto. Eu peguei Berlim. Poderia vir pegar isso aqui? Poderia. Poderia. Faz sentido pegar? Talvez. É um bom ponto ali, né? De vitória. Mas por enquanto vamos continuar acabando com isso aqui. Tá difícil avançar nesse lugar. A gente tem manpower. Manpower tá subindo. A gente tem equipamento. Cara, é muito estranho ter equipamento, ter manpower, ter tudo. Vocês façam isso e façam isso. Faça isso. Você, bloqueia esse cara aqui de andar, por favor. Você, não ataca aí, não. O que, que tem perdido? Meu Deus do céu. O que, que esses caras estão fazendo da vida? O que, que esses caras estão fazendo da vida? Ok, tô tentando furar esse bloqueio aqui, tá difícil. Aparentemente meu amigo ali tá pegando isso aqui, né? Tá conseguindo. Muitas vezes a gente tá só dando um oi ali, né? Dando uma passeada. Aquele velho oi. Aquele velho olá. O que você tá fazendo? Ah, isso aqui eventualmente vai cair. Vamos tentar forçar aqui pra tentar retomar Luxemburgo. Cara que encontrou uma galera aqui, né? Isso é ruim. Galera dando uma segurada. Mas, por enquanto, estamos afunilando bem os caras, né? Tá beleza. Como é que tá aí? 46%. Oh, God. Eu preciso de mais. Eu preciso de mais. Porcentos. Tá. Creio eu. Creio eu. Que a União Soviética esteja segurando aquilo ali. Eu espero que ela esteja, tá? Eu vou fazer uma movimentação aqui. Vou furar isso aqui. Vocês, por favor, vão vir pra cá. Deixa eu realocar esses caras. Activate. Very interesting. Você, faça isso e isso. Todo o restante. Faça isso. E daí isso. Vou furar esse bloqueio aqui, galera. Activate. Perfeito. Acho que aquilo ali vai ir muito bem, obrigado. Cara, o cavalinho deles aqui foi muito rápido, né? Achou! Olha a quantidade de italiano que tá ali, meu Deus do céu. Em quantos italianos se faz um estetino? Tá bom, deixa isso pra lá. Nem quero pegar isso aí, não. Para aqui, venha pra cá. Vamos furar esse bloqueio de cá. Você vai? Você vai mesmo? Você não só vai, como se você já está indo. Hello there! Vou parar esses caras aqui. Tentando forçar o ataque aqui, mas não tá fácil pra ninguém. Pois força aqui, hein? Ok. Esse ataque aqui tá vindo da União Soviética. União Soviética. Ok. Tá vindo devagarzinho ali. Eu esqueci de olhar aqui, né, galera? O que, que tava rolando. Aparentemente não está rolando coisas boas. Ataca pra cá. Você ataca nessa direção e pra cá, por favor. Ele sempre tá perdendo os territórios. That's not good. Em teoria, agora o ponto é aqui, né, galera? Esse aqui é o point. Todo mundo venha pra cá. Roito, seja bem-vindo. Tetris Games, seja bem-vindo. Todos sejam muito bem-vindos, galera. Vaca pegou Berlim ou foi a URSS? Oh, tá zoando, pô. Lógico, foi o Aquinha. Nossa, olha essa zoeira aqui. Ah, já peguei aquilo ali. Vou atacar nessa direção. Vou tentar ajudar esse nosso brother aqui, né? Aparentemente atacar aqui não é a coisa mais fácil do mundo. Vencer um exército italiano. Ok.
Eles retomaram aqui, como? Oh, God! Agora sou eu que... Oh, God, fica parado aí. Pera. Essa é a Itália aqui. Todos vocês, venham pra cá. Você, fica aqui mesmo. Taca nessa direção. Taca nessa direção. Não entendi bem, mas tudo bem. Aparentemente ele sabe o que estão fazendo. Por que esse cavalinho tá aqui de novo? Tô zoando, pô. Ah, agora vocês resolveram tomar ali. Legal. Eu quero salvar minha divisão porque eu realmente não quero perder ela. Ok. Oh, não! Pera. Você não capitulou pra mim, né? Ele não capitulou pra mim. Tá bom. Deveria ter visto isso. Vamos lá, galera. Agora olha só. Vocês que já estão aqui embaixo. Eles estão... Onde está esse exército? Esse exército está aqui no meio. Esse exército está aqui embaixo. Beleza. Vocês já criam um front aqui. Até aqui. Tá bom. Vocês vão atacar nessa direção. Deveria ter olhado, galera. Ah, que tristeza. Vocês criam um front aqui. Vocês vão atacar nessa direção. Vocês que estão aqui, né, nesse lugar, vão criar um front aqui no meio. E vão atacar nessa direção. E vocês primeiro vão limpar isso aqui. Limpa essa zoeira aqui. Não deixa isso aqui acontecer, não. Pelo amor de Deus. É a maior zoeira do universo. Isso aqui não deveria existir, isso aqui. Vai pra lá. Pronto. Thank you. Perfeito. Agora vocês venham pra cá. E vocês vão ruxar essa direção. Pronto. Ok. Só vem. Esses caras não estão posicionados, tá vendo? Então, avanço rápido, por favor. Avanço rápido pra todo mundo, porque a galera não está posicionada. E agora é hora da gente fazer aqui, né? Pontos. Agora é hora da gente fazer score. Galera não está posicionada. Galera não está posicionada. Shang-Chi capitulou. Hello there. Amigão, só vai. Oh, tá zoando. Oh, embora. Vem pra cá, já desce em Genoa. Vem pra cá, vem pra cá. Só vai. Não espera ninguém, não. Libéria se juntou aos aliados por algum motivo. Aparentemente tinha alguém ameaçando a Libéria. Vou me aliar ao Reich pra ganhar face da URSS Romênia. Reich capitula. Oh, não! Bem isso. Cara, isso aqui não tá parecendo bonito, né? Vou tentar estourar o máximo possível aí de manpower. Pra gente... Ativar isso aqui também. Como é que tá aqui? Achei que ia ser um pouquinho mais fácil, galera. Achei que ia ser um pouquinho mais fácil. Acabou que até que os caras seguraram bem. Não tenho mais os efeitos, ok? Cara, eu tô ganhando manpower, de alguma forma. Deixa eu tirar isso aqui. Lembrando que eu tô com o negócio de ativar, né, ali automático, né? Beleza, tamo pegando aquilo ali. Faz um pouquinho mais de artilharia, hein? Faz isso aqui. E boa, pronto. Como é que tá aqui? Por isso. Não preciso ativar isso ou preciso? Não, não preciso. Seria interessante ter um pouquinho mais de estabilidade. Como é que tá os territórios? Territorie. Territorie tá de boa. Ok, só vamos. Só vamos. Vocês, por favor, vai. Vai. Só vai.
Então vai. A gente tá avançando em... em manada ali, né, galera? A gente tá avançando em manada aqui, né? A União Soviética mal chegou com o exército dela aqui ainda. Então, tô feliz com isso. O atrito ali tá explodindo, né? Mas a gente não liga pra atrito. É o famoso, como diriam meus amigos, o que é atrito, né? O que é atrito? Se não um número. Ok? Continuar avançando pra cá. Você, por favor, avance aqui e depois pra cá, beleza? Continuar avançando em linhas rápidas ali. Podemos gastar um pouquinho de pontos pra pegar o próximo. Vocês estão avançando pra cá, beleza? Você vai avançar pra cá e pra cá, pra Bologna. O mais rápido possível, não deu, né? Que pena. Alguém se feriu, hein? Cara, agora a Itália colocou muito exército aqui. Nessa linha. Furar isso aqui vai ser difícil. Tá, de fato, furar isso aqui agora vai ser bem difícil. Os bons pontos que eu teria ali estão atrás do rio. Então, eu não sei se a gente vai quebrar esse rio aqui facilmente. Talvez a gente sofra aqui um pouquinho, galera. O que que vai rolar? Estamos tentando atacar em manada aqui, mas agora com certeza o atrito vai ser pesado. É, inclusive a quantidade de equipamento aqui já está estourando. Companhia de sinal já foi, beleza. Vamos... Cara, eu vou com isso aqui nível 3, à frente... Não, tá muito à frente do tempo, não rola. Isso aqui talvez? Isso aqui, beleza. Nunca vi acontecer com ninguém, o quê? Generais podem morrer? É, eu também nunca vi acontecer não, pra ser muito sincero. Tá, esses caras aqui estão sem coisa, né? Cara, não tem lugar que eu possa me aproveitar, porque esse rio aqui, ele atravessa aqui inteirinho, tá vendo? Situação difícil aqui, galera. Essa travessia aqui, ela realmente é problemática. Ela realmente é problemática. Os caras virem. Vamos ver se a gente consegue fazer um avanço ali. Como é que tá? Contribuição, 47 com 52 ainda. Não tá fácil fazer essa travessia aqui. Não vai ser mesmo, né? A gente ganhar aqui vai ser na pura brutalidade. Pura brutalidade, queimando equipamento, queimando manpower. Porque realmente isso aqui é jogar homens aqui em cima, galera. Não tem muito o que fazer. Tá acontecendo? Tá acontecendo, mas... Cara, não ataca aí, pelo amor de Deus. Ataca de cá. Que raio de motivo vocês não estão atacando aqui? Não faz nem sentido. Por favor, ataque ali. Vamos forçar esse ataque aqui o máximo possível. Até ficar verdinho e a gente passar o carro. É isso. O famoso só vai. Tá, faz aí. Deixa eu ver como é que eu tô de aço. É, tá faltando aço pra um caramba, né? Manda aço aí, União Soviética, que tá feio. Estamos desassados aqui. Ok. Fábrica sobrando, Aka. Já demos um jeito. Cara, esse bloqueio aqui vai ser difícil, viu? Tá sendo trash. Deveras trash. Adunara. Equipamento de infantaria melhorado. Só vai. Isso aqui tá muito à frente do tempo. Vamos pegar um pouquinho aqui de indústria. Agora tá indo, hein, galera. Agora tá indo. General Romeno, né? General Romeno.
caras reforçam um pouquinho e já ataca. Incrível. Ó, para um pouquinho, reforça e já ataca. Daqui é a famosa tática do só vai. Ó, furamos o bloqueio aqui. Isso aqui também é bom, ó. Ali é ótimo. Você tá atacando o lado errado. Eu não, sinceramente não tô entendendo. Ah, tá. Já entendi. Já entendi. Pronto. Ah, talvez não fosse, né? Cara, ataca aqui, por favor. Pelo amor de Deus, ataca aqui. Ataca nessa direção. Esse aqui que é o importante de perfurar. O resto é resto. Perfurou aqui, acabou. Ah, eles deram reforço. Ah, sai pra lá. Para de dar fucking reforço, pô. Meu Deus, reforço é infinito. Reforço dos caras é infinito. Talvez a gente devesse usar alguma outra coisa que não fosse força bruta, né, galera? Porque a coisa tá ficando feia aqui, galera. A coisa tá ficando feia. Vamos parar aqui um pouquinho. Vou encerrar esse episódio. No próximo a gente derruba a Itália. Mais prazer ter vocês comigo. Aquele abraço do ar e até mais. Tchau, tchau.